Olha aí, meus amados e queridos irmãos, inscritos no canal Os Maravilhas Tudo Um Pouco. Tempo se armando aí em cima do oceano, em cima do mar, ó. Que Deus nos guarde, que Deus guarde as famílias em nome de Jesus aí. Dá só uma olhada. Tá se armando aí, ó. Ou tá se armando ou já tá indo embora lá pra dentro do alto mar, ó. Mas dá só uma olhada.